Olá para você ligado na Nova TV, estamos em Varginha, onde iremos acompanhar a terceira rodada do Campeonato Municipal Sub-17, Varginha e Friburgo Sporting. E para comentar a partida, sempre ele, Cláudio Amigão, a expectativa de Varginha e Friburgo Sporting. Olá, Magno. A expectativa de um grande jogo, como tem sido esse campeonato, segunda rodada. Friburgo Sporting vem de uma bela vitória sobre o Friburguense e Varginha também, com um time muito bom, vem tentando também alcançar a vitória nesse segundo jogo. Beleza, sem perder tempo, vamos confirmar a escalação do Varginha, time mandante. 1, João Vitor. 2, João. 3, Samuel. 4, Estevão. 5, João Mateus. 6, Cauã. 7, Pedro. 8, Simon. 9, Bernardo. 10, Bintecourt. 11, Thompson. E o técnico Cláudio Leandro. O Friburgo Sporting. 1 é o goleiro João Vitor. 3, Alisson. 3, Wendel. 2, Juan. 6, Luiz Gabriel. 4, Miguel. 5, Cauê. 8, Pedro. 11, Miguel Costa. 7, Gabriel. 9, Kelvin. E o técnico Rafael Lopes. O árbitro da partida é o Bruno Medeiro, assistente Jau e Gilson. Autoriza o árbitro! Bola rolando! Começa o espetáculo! Varginha e Friburgo Sporting. O Friburgo Sporting, que vem de uma vitória sobre o Friburguense por 2-1, vai tentar a segunda vitória na competição. A primeira participação do camisa 5, Cauê. Lateral para a equipe do Varginha. Aí vai fazer a cobrança o João Mateus. Aí cobrou errado. Friburgo Sport aperta com Miguel Costa. A sobra com Pedro. Miguel trabalha a bola com Luiz Gabriel. Luiz Gabriel. Tentou o passe errado, despachou o perigo à defesa do Varginha com o Cauã. Cobra lateral rapidamente o Luiz Gabriel. Lateral Friburgo Sporting. Você acompanhando tudo aqui na tela da Nova TV. É o Campeonato Municipal Sub-17. Olha o Friburgo Sport chegando com perigo. Faz a proteção o Simon. Aí a árvore atrapalhando um pouco, Cláudio. Tem que cortar a árvore. Não tão um pouco, não. Bastante, não é? Quando tem transmissão, preciso pensar na imprensa também. Olha a chance do Friburgo Sport. Corta a defesa do Varginha. Bernardo. E a falta sobre o Bernardo, né? O Cauê cometeu essa falta. Aí não dá, né? Aí não dá. Tem que pensar em tudo. Sabe que as partidas são transmitidas. Tem que cortar a árvore. Não pode deixar também a árvore quase dentro do campo, né? Não dá. Assim não dá, né? Cauã. Despacha o perigo. Cauê tenta dominar essa bola. Não consegue. A bola quicou. Saiu em lateral. Lateral para a equipe do Varginha. Olha, tem um jogador com a camisa 89, Cláudio, do Varginha. Corta o perigo o Friburgo Sporting. O Varginha recomeça com Samuel. Despacha o perigo, Samuel. Miguel de cabeça.
Kelvin, briga pela bola na velocidade. Vai o camisa 7, Gabriel. Tabela é boa. Miguel Costa. Aí, Carlos. Aliás, o Samuel, né? O zagueirão do Varginha acabou chutando essa bola para fora. Wendel. Bola na área. Quem é que sobe? Subiu o Kelvin. Aí o árbitro Bruno Medeiros marcou falta de ataque. Falta do Friburgo Sporting. O goleiro João Vitor do Varginha. Aí o goleirão despacha a bola para frente. Ganha no meio de campo o Friburgo Sporting. Cauê faz a proteção. Chega na marcação o Bintecourt. Friburgo Sporting com Kelvin. Miguel Costa tentou o passe. O passe foi fraquinho. Recupera a equipe do Varginha. Friburgo Sporting agora com o Miguel. Vai tentando na tabela. Fica difícil. Chega na marcação o Bittencourt. Thompson. A briga é boa, hein, Cláudio? Campo pequeno, jogo pegado. Exatamente o que eu ia dizer. Campo pequeno. Também aqui é um campo sempre... Alguns locais do campo são escorregadios. Também tem isso aqui em Varginha. O jogo muito pegado nesse início de jogo. Luiz Gabriel na cobrança da falta. Bate muito bem nessa bola. A falta é perigosa. Bola na área. O goleirão faz a defesa. E tem pressa o goleirão, João Gabriel. João Vitor, né? Bem que poderia ser João Gabriel, né? Quer ficar diferente do goleiro do Friburgo Sporting, que também é João Vitor. Lateral para o Varginha. Aí o jogador, camisa 22 do Varginha, Cláudio. Aí fica difícil, né? Escalação. Tem o 22 também, né? Tá uma numeração na escalação que entregaram pra gente é outra. Aí fica difícil, né? Aí quebra. Aí tem um camisa agora 95 também. Numeração diferente, não tem essa numeração aqui na escalação do Varginha. Aí se o jogador fazer o gol, fica difícil, né? Aí não conseguiu dominar a bola aqui o Luiz Gabriel. Lateral para o Varginha. Cauã corta. Pedro. Vai tocando a bola o Friburgo Sporting. Miguel. A bola para o Cauê. Alisson. Pegou mal nessa bola. É o Bruno Medeiros marcando a falta a favor do Friburgo Sporting. Marcou a favor do Varginha, Cláudio. Falta para o Varginha. Falta para o Varginha. Essa marcação... Bom, enfim, estava em cima do lance. Bittencourt vai fazer a cobrança da falta, camisa 10 do Varginha. Bola na área, corta Cauê. Lateral Varginha. É o Campeonato Municipal Sub-17, você acompanhando direto de Varginha. É o campo do Varginha. Um campo pequeno, é verdade. O jogo fica mais pegado. Então a gente vai ver muita bola para a lateral. Geralmente aqui no Varginha nós acaba se perdendo muitas bolas. Aí a posse de bola vai ser agora do Friburgo Sporting, né? Vários jogadores não conseguem bater o lateral de forma correta, né? Não tem fundamento. Aí fica difícil. É muito difícil a gente fazer uma transmissão com qualidade, né? Falta muita estrutura ainda nesses campos de futebol amador. É placa de publicidade atrapalhando, árvore com galhos para dentro do campo. Fica difícil, gente. Sabe que vai ter campeonato,
sabe que tem transmissão. Às vezes o escanteio não tem um espaço correto para bater o escanteio. E são coisas fáceis, né, Cláudio, de se resolver. Sim. Às vezes os campeonatos vão se sucedendo e nos coloca uma meta de melhoras aqui. É, não só nesse campo, mas em vários. Cobra o tiro de meta, o Friburgo Sporting. O Wendel despacha o perigo. De cabeça, o Pedro. Friburgo Sporting vai colocando mais volume nesse meio de campo. Miguel ganha o lateral. Exatamente. O Wendel vai fazer a cobrança. Mas hoje... Mais um lateral para o Friburgo Sporting. Desculpa, Cláudio, pode falar. Perdão, é que as dimensões realmente, né? O campo também está um pouco escorregadio em alguns lugares. Não está em boas condições. O jogo fica muito pegado. Cláudio, agora... É porque é tão rápido, Cláudio. Desculpa até te cortar. Campo pequeno, a bola toda hora dentro da área, né? Bernardo. Não consegue passar pela marcação do Cauê. Despacha o perigo, Miguel. João fica com a bola. E faz aquela cera. Chutão pra frente. De cabeça, o Juan. A bola vai sair pela linha de fundo, num chute fraquinho. É tiro de meta para o Friburgo Sporting. A gente manda um abraço para o nosso amigo Wallace, da empresa Andames Imperial, dando aquela moral para a nossa transmissão, né? Sem o andame ficaria difícil, né, Cláudio, hoje fazer a transmissão aqui no Varginha. É. Se não é o ideal desse lado aqui, claro, seria. Seria se tivesse a árvore cortada e tudo mais. E entre outras coisas. Mas aí tivemos que recorrer ao andame e agradecer ao Andames Imperial por esse apoio. Porque do outro lado do bar realmente fica impraticável fazer essa transmissão. Com certeza. O Friburgo Sport vai trocando essa bola. Kelvin tentou o passe e acabou perdendo. Bernardo. Miguel. Cauê. Alisson. Vai tocando a bola o Friburgo Sport. Wendel para o goleirão. João. Alisson. Pedro domina no peito, coloca a bola no chão. Está pedindo o Luiz Gabriel. Mas chegou cortando ali o Bittencourt. Lateral para o Friburgo Sport, Bruno Medeiros, o árbitro da partida, está sinalizando o lado correto. Pedro. Pedro. Juan. Bola na frente para o Miguel. Lateral. Lateral Friburgo Sport. Juan na cobrança. Friburgo Sport colocando pressão. Bola na área. Quem é que sobe? Aí de cabeça, o Pedro. Tá marcando esse escanteio. O Bandeira entendeu que teve desvio do jogador do Varginha. Miguel Costa vai fazer a cobrança do escanteio. Alisson na área. Cabeceia bem. Bola na área, quem é que sobe? Olha o Friburgo Sport com o Miguel. Miguel. Trabalha a bola com o Juan. Juan. Tentou o cruzamento. A bola explode na defesa. Sobra com o Bernardo. Bernardo. Bola na frente. Para o Thompson. Invadiu a área. Bateu. Defendeu o goleiro. Está parado. Parou a jogada o Bruno Medeiros. Mas o goleiro, o João Vitor, do Friburgo Sport, fez a defesa. De qualquer maneira, foi um descuido do Friburgo Sporting, estava desguarnecido, a bola sobrou, rebateu, não tinha ninguém. O chute, que perigo! O chute do Gabriel, camisa 7 de fora da área. Assustou o goleirão João Vitor. Bonito lance, quase abrindo o placar para o Friburgo Sporting. Tem que chutar de fora de área,
porque o jogo está muito pegado no meio de campo. Quem acabar vencendo essa disputa no meio de campo será vencedor dessa partida. Nós vimos isso aí contra o Friburguense, quando o Friburgo Sport estava perdendo ali as ações no meio de campo, conseguiu equilibrar, conseguiu realmente virar o jogo. E aqui a mesma coisa. Um abraço aí para o Marquinhos da lanchonete Tutti Frutti, apoiando a nossa transmissão, lanchonete Tutti Frutti. Miguel. Cauê. Chega na marcação Thompson. Aí o Cauê acabou escorregando, saiu com bola e tudo. Lateral Varginha. Zero a zero é o placar. Juan. Friburgo Sport vai tocando essa bola. Campo pequeno dificulta um pouco, né? O toque de bola do Friburgo Sport. Agora chegou o Pedro. O Cauê ia sair jogando. Se atrapalhou ali. Olha a falta a favor do Varginha. Bola na área. Corta o Friburgo Sport com Luiz Gabriel. Varginha recupera. Pedro. Miguel. Gabriel. Gabriel vai levando. Foi puxado o Gabriel, né? João. Chutão pra frente do goleirão João Vitor. Tenta dominar o Thompson. Chega o Miguel. Se atrapalhou com a bola. A bola quicou ali, tocou no joelho dele e saiu em lateral. Miguel. Aí Miguel tirou essa bola, mas o pé foi no rosto do Thompson, né? Falta para o Varginha. A falta é de longe, mas o campo é pequeno. Bittencourt. Vai fazer a cobrança da falta, o goleiro João preocupado. Vai autorizar o árbitro Bruno Medeiros. Pediu um na barreira o goleiro João Vitor, do Friburgo Sporting. Bola na área. Quem é que sobe? Subiu a defesa do Friburgo Sporting, cortando com o Miguel. A sobra do Varginha. Bernardo, bola na área. O goleiro ficou olhando, que é isso? Uma bola traiçoeira, quicou e bateu no travessão. Quase o gol do Varginha. Varginha chegando, Thompson. Corta de qualquer maneira, Alisson. Friburgo Sport vai bater no cabeça agora. Pedro. Tenta o lançamento. Fica difícil. O jogo fica feio, né, Cláudio? João foi traído ali anteriormente pelo goleiro do Friburgo Sport, pelo kick da bola. Nós vimos duas falhas do goleiro do Friburguense semana passada. Então são fundamentos que tem que ser treinados. O goleiro tem que ficar ligado o tempo todo num jogo importante como esse, pegado como esse. Exatamente. Tem que ficar de olho aí no kick da bola, saber que aqui a grama é baixinha, né? Que a bola vai quicar mais alta, né? Juan. Miguel. Cauê. Luiz Gabriel. Lança. Pedro não consegue dominar. A bola vai sair em lateral. Lateral para o Friburgo Sporting.
Luiz Gabriel vai fazer a cobrança. É o Campeonato Municipal Sub-17, direto de Varginha. 0 a 0. Miguel Costa não consegue dominar essa bola. O Wendel, de cabeça para o João. O João faz a defesa. Sai jogando uma bola perigosa, pediu o Cauê. A bola quicou, mas na sequência teve a falta em cima do Cauê, né? Você vê como é que a bola quica, né, Cláudio? Quica, porque o gramado ele é baixinho, como você disse mesmo. Tem horas que o campo é irregular, é duro também. E alguns lugares são empoçados, né? Então é um campo bem irregular do Varginha. Aí bola em profundidade. Tenta roubar essa bola, não consegue. O Miguel Costa é tiro de meta para o Varginha. Nova TV, futebol para você. João. Friburgo Sport recupera com Pedro. Por baixo chega ali o camisa 8, Simon. Bintencourt. Vai levando. Pediu falta. O árbitro manda seguir. A bola vai sair em lateral. A comissão técnica do Varginha queria falta em cima do camisa 10, Bintencourt. É isso, jogo muito disputado no meio campo. 0 a 0 num jogo que está igual, parelho. E vai ser definido numa... Por enquanto, nós não estamos vendo assim construções de jogadas efetivas. Está muito mais brigado do que construtivo, na verdade. Fica caído o jogador do Varginha. Vai ser atendido. Aí o técnico da equipe é o Cláudio Leandro, o vereador da cidade. Jogador de futebol amador. Está comandando esse time sub-17 no campeonato municipal. É o primeiro jogo do Varginha na competição. A primeira rodada foi adiada, né? Aí aconteceu a segunda rodada, o Varginha não jogou, tá jogando agora em casa, né? Contra o Friburgo Sport, que teve uma grande vitória sobre o Friburguense na segunda rodada. A gente manda um abraço para o nosso amigo Thiago, da TKM Construções, apoiando nossa transmissão também. Mandar um abraço também para o Marcão, do restaurante da Rua Portugal. Comida top demais, né, Cláudio? Nosso amigo Marcão apoiando aí nossa transmissão. Nosso amigo Thiago. Exato, nosso amigo Thiago. Amigo Marcão, nós estivemos lá antes do jogo com a nossa equipe técnica, com alguns jogadores, uma comida deliciosa na Rua Portugal. Confiram. Nosso amigo Thiago da Concept Lingerie. Tiagão, jogador caro, Tiagão, Concept Lingerie. Apoiando também nossa transmissão. Mercado Eringe, nosso amigo Geraldo. Mercado Eringe. Tem carne de qualidade. Tem tudo no Mercado Eringe. Cauê! Pedro. Cauê. Vai tocando a bola o Friburgo Sport. Gabriel faz grande jogada, se livra da marcação. O Friburgo Sport chegando com perigo. Luiz Gabriel vai fazer o cruzamento. Olha a chance do gol. O goleiro deu um tapinha suficiente para evitar o gol do Friburgo Sporting. Luiz Gabriel, que é sempre muito perigoso, muito habilidoso nesses cruzamentos, quase. Quase não tinha ninguém ali na sobra para colocar para dentro. Quase Friburgo Sport faz o primeiro gol. Escanteio. Escanteio para o Friburgo Sporting. O tapinha do goleiro foi fundamental para tirar qualquer possibilidade de gol do Friburgo Sporting. Miguel Castro é o zagueirão. O Miguel Costa faz o cruzamento. Olha a chance! Olha o Friburgo Sport no ataque. Vai colocando pressão, Miguel. Luiz Gabriel se livrou da marcação. O chute, que defesa do goleiro! O João Vitor faz grande defesa.
Cláudio. Magno, João Vitor já fez pelo menos umas três grandes defesas no início do jogo. Esse tapinha no cruzamento aí dentro da área. E agora esse chute do Luiz Gabriel, que chuta muito bem de fora de área. Cruza bem. É uma arma que o Friburgo Sport tem. Deu corte e colocou a bola para o gol. Um chute forte e o goleiro fez grande defesa. Está caído lá. Está sentindo o goleiro? Aproveita e vai fazendo aquela cera também para ganhar um tempinho, né, Cláudio? O jogo, o Friburgo Sport avançou um pouco, pressionou nesses últimos minutos. O time do Varginha conseguiu reposicionar seu time melhor e dar um pouco de calor no time do Varginha. Fica caído o goleirão, o João Vitor, após a grande defesa. Está sendo atendido ali. Enquanto isso, o Rafael Lopes e o Matheus Cabanhas vão conversando com os jogadores, vão orientando ali o time nessa cobrança desse escanteio, né? Que pode ser o gol do Friburgo Sporting. Miguel Costa vai fazer a cobrança do escanteio. Tudo bem com o goleirão João Vitor e o árbitro Bruno Medeiros vai autorizar a cobrança. Miguel. Cruzamento. Olha a chance. O goleirão foi nessa bola. Olha a sobra. Vai ter o chute. Armou o chute ali o Luiz Gabriel. Não conseguiu agora contra-ataque do Varginha. Chega cortando tudo que tem direito. Camisa 5, Cauê. Magno, mas nós podemos ver a jogada ensaiada dos treinos do Friburgo Sporting. O Alisson na segunda trave, esperando o cruzamento. Quase deu certo pela segunda vez. Vai cobrar o lateral o Varginha, camisa 22. É o Campeonato Municipal Sub-17, a terceira rodada. Pedro vai indo embora. Gabriel limpou a marcação. Miguel. Foi derrubado, Miguel. Foi derrubado, Miguel. O chute do Miguel Castro. Cláudio, acho que foi falta, hein? Sim, foi falta. Vamos ver que o Bruno marca. Não marcou nada, deu sequência, né, no jogo. Me pareceu falta, mas o Bruno marcou sem dúvida. Olha, eu ia falar que o Friburgo Sport realmente tem tentado chutar de fora da área muito. A gente pode ver aqui, deve ser uma instrução do Rafael Lopes e Cabanhas, testando o goleiro. O goleiro está muito bem no momento. O goleiro João Vitor do Varginha conseguiu fazer pelo menos três grandes defesas, mas é uma arma do Friburgo Sport que chuta muito bem de fora de área. O Varginha fechou parceria com o time lá do Catarsone, né, com o Léo, para poder montar essa equipe aí, sub-17. Está lá o Léo também no banco de reservas, do Catarsone. O Betão e o Cláudio Leandro, né? A bola vai saindo pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do Varginha. São localidades vizinhas, muito próximas, então você consegue formar um bom time. Nós estamos vendo aqui um bom time do Varginha, né? Essa parceria para se formar. O importante é que tem mais um time participando desse campeonato municipal. E a gente espera que outras equipes no próximo ano participem também. Escanteio para a equipe do Varginha. Bittencourt vai fazer a cobrança do escanteio. Bola na área. Tira de cabeça a zaga do Friburgo Sporting. Bateu cabeça, saiu jogando errado o Pedro. O chute, Cauê. Kelvin despacha o perigo. Kelvin. Ganhou a jogada. Contra-ataque do Friburgo Sporting. Kelvin ainda com a bola. Sem opção. Deu bobeira. O Varginha recupera. Manda seguir o árbitro. Ah, não. Mas aí o Bruno estava em cima e foi na bola, realmente. Caiu. O jogador do Varginha caiu, mas foi na bola. E ali tem, naquela parte do campo ali, passa uma água, né? Aí quando a bola cai em frente ao banco de reservas, complica. É o Miguel. O Miguel Costa foi correr para a bola. Acabou desequilibrando. Olha o Varginha.
tenta passar pela marcação do Friburgo Sporting. É difícil passar pela marcação do Friburgo Sporting. O Varginha vai tocando a bola. Vai tocando a bola o Varginha, vai tentando passar pela marcação. Miguel recupera. Aí corta tudo que tem direito, camisa 17 do Varginha. Alisson, saiu jogando errado. O Alisson está um pouco nervoso, camisa 13 do Friburgo Sport, né, Cláudio? Tem que manter... Tem que manter a postura aqui, o Friburgo Sport está bem, a zaga está muito bem postada, são bons jogadores, e manter a tranquilidade. O jogo está muito pegado. Uma expulsão agora, o cartão amarelo, pode fragilizar qualquer um dos dois times. É o Campeonato Municipal Sub-17. 0-0, Varginha e Friburgo Sport. Varginha vai em busca da primeira vitória na competição. Varginha que está estreando no Campeonato Municipal Sub-17. O Friburgo Sport já estreou na semana passada e venceu o Friburguense por 2-1 lá no Estádio Geraldo Leão em Conselheiro Paulino, o famoso Campo do Pastão. E foi de virada, com um jogador a menos. Lateral para a equipe do Friburgo Sporting. Juan vai fazer a cobrança do lateral. O tempo vai passando. Kelvin faz a proteção. Falta a favor do Friburgo Sport. O assistente já o marcou. Já estava em cima do lance. É uma falta perigosa, já que o Luiz Gabriel bate muito bem na bola. Tem aqui o Cabanhas e o Rafael Lopes, tem ensaiado muito essa jogada. Dessa jogada, se sair um gol contra o Friburguense, vamos ver como que sucede essa jogada agora. Jogada de perigo. Luiz Gabriel na bola. A falta é perigosa. O João Vitor no centro do gol. A falta, a bola passou por cima. Não caprichou dessa vez o Luiz Gabriel. É tiro de meta para a equipe do Varginha. Nova TV Futebol para você. Cobra o tiro de meta, João. Wendel. Cauê. Juan. A bola quica muito. É difícil. Tem uma jogada boa. Kelvin. Já domina, tem dois jogadores em cima do Kelvin. O Kelvin domina, vem dois jogadores sempre. O Kelvin que é muito ativo, mas alguém tem que chegar próximo ao Kelvin para tabelar com ele. Ele está tentando várias vezes ali jogada sozinho e não vai prosperar, porque ele é um jogador rápido e já notaram que é uma jogada forte do Friburgo Sport. Então precisa alguém acompanhar o Kelvin, cair, tabelar com ele, porque tem dois jogadores sempre marcando. Miguel Costa vai fazer a cobrança da falta agora. E qualquer tipo de falta no meio de campo tem perigo, o campo é pequeno. A bola vai na área, não tem jeito. O goleiro tem que ficar atento. Miguel Costa. A falta é perigosa. Vai ter cruzamento. Miguel Costa autorizado. Bola na área. De cabeça o Kelvin. A defesa do Varginha corta. Vai tentar emendar um contra-ataque. Thompson no contra-ataque. Corta a defesa do Friburgo Sporting. Pedro. Kelvin pediu. Corta a defesa do Varginha. Com o Cauã. Luiz Gabriel. Gabriel. Luiz. Miguel. Pedro. Limpou a marcação. Miguel tem espaço para chutar. Preferiu o toque. Kelvin. Evita a saída de bola. Miguel Costa. Miguel tenta dominar essa bola. Aí Miguel agora virou as costas.
para a jogada. Bernardo. Chega Cauê, joga para a lateral. O jogo fica pegado, Cláudio Amigão. Pegado, mas eu vejo um Friburgo Sport assim, mais consciente em campo e pressionando Varginha. Conseguiu reposicionar ali o seu meio de campo. Miguel! Passe errado do Miguel. Gabriel recupera. Luiz bate pro gol. Corta a defesa. Corta Cauã. Friburgo Sport coloca pressão. E o goleiro João Vitor faz a defesa. E tem pressa o goleirão. Bernardo, deixa a bola quicar. Alisson, corta de qualquer maneira. Luiz Gabriel, chutão pra frente. Domina Pedro. A bola fugiu um pouco dele, mas deu sorte. Na sequência não consegue passar pela marcação. Kelvin faz a proteção. Kelvin pra cima da marcação, pra cima do João Matheus. Falta a favor do Friburgo Sport. O Friburgo Sport, né, vai tocando a bola com mais categoria, mas tem dificuldades, porque o campo é pequeno, a marcação toda hora em cima. Exatamente, tem muitos bons valores, assim como o Varginha também. E eu volto a dizer, ainda não colocaram alguém para tabelar com o Kelvin. Ele está tentando muitas jogadas, as jogadas individuais. Essas jogadas individuais, se possível, devem ser tentadas mais próximo à área, do qual ele vai fazer a diferença. Pode fazer um gol, mas está fazendo essas jogadas individuais muito longe da área. Miguel vai fazer a cobrança da falta. Miguel Castro. Miguel Castro, o chute, a bola foi embora pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Varginha. Sumiu a bola. Cadê a bola, Cláudio Amigão? Tem que ter bola no jogo. Futebol amador. Já saiu uma para o mato, a segunda, a terceira. Nós estamos sem bola aqui no momento. Vamos lá. Coisas do futebol amador. Estão indo buscar a bola para o jogo reiniciar. O regulamento diz que tem que ter 4 bolas na partida, né? E o time mandante que tem que colocar essas bolas. Eu não vi 4 bolas aqui, pelo menos 3, já uma foi para o Matos, igual a terceira. Eu não vi 4 bolas aqui. Enquanto isso, o jogo para, o jogador vai tomar uma água. Que desagradável, né? Tem que esperar o Gandula achar a bola. Que isso, aí não pode, né? Para o jogo, esfria. Esfria o jogo, né? No momento em que até o Friburgo Sport está melhor na partida, chutando. Eu não sei quantas faltas já perto da área, próxima área, quer dizer. Então falta, sim, acertar um pouco, calibrar esse chute, esse passe final para o Friburgo Sport. E o Varginha, no momento, vai no contra-ataque, num erro do Friburgo Sport. Pedro, deu o bobeiro Pedro, Thompson, Bernardo, vai arrumar um espaço para o chute, aí pegou mal nessa bola, que desagradável. O Bernardo é filho do Cláudio Leandro. Exatamente, exatamente, ele está seguindo os passos do pai, que hoje é treinador, que também tem projeto social aqui em Varginha e que joga no principal do Varginha, muitas vezes, e no veterano também. Luiz Gabriel caiu, pediu falta, manda seguir o árbitro. Lateral Friburgo Sport. Luiz Gabriel vai fazer a cobrança. Tá pedindo o Miguel. Miguel Costa com a bola. 2 na marcação em cima do Miguel. Cruzamento. João Vitor faz a defesa. Bernardo de cabeça. Alisson, chutão para cima. Bernardo, Pedro. Pedro foi lá ajudar na marcação. O Varginha com a posse de bola ainda. Simon, tentou passar pela marcação, não conseguiu. Miguel, rouba a bola, contra-ataque. E a falta sobre o Miguel. Muito bem o Miguel na partida, indo lá atrás, saindo de trás, combatendo, roubando, tocando, partindo para o ataque, tentando deixar o companheiro na melhor posição, agora sofreu a falta. Mas está de parabéns a zaga do Friburgo Sport. Até esse momento não está dando chance para o time do Varginha. 0-0 é o placar, é o Campeonato Municipal Sub-17, direto de Varginha.
Não é a terra do ET, né, Cláudio? Mas é Varginha. Mas Varginha tem seus encantos e seus mistérios também. Depois você conta, tá? Que você conhece muito bem Varginha, né? Se a gente for contar os segredos de hoje, vou te derrubar. É, rapaz. Ó, e Varginha é um lugar que o pessoal acha que é distante do centro, mas não. Fica apenas 10 minutos do centro de Nova Friburgo. É um lugar ainda prazível, agradável, tranquilo de se morar. Beleza, Cláudio Amigão. Falta para o Friburgo Sporting. Pedro na cobrança de falta. Luiz Gabriel por ali também. Três na barreira, pediu o goleirão, João Vitor. Bruno Medeiros autoriza. Pedro, o chute, o desvio. O goleiro faz a defesa. E tem pressa o goleirão. Chutão para frente. De cabeça, Luiz Gabriel. E a bola vai sair em escanteio, né? O sol atrapalhou um pouco a vida do Luiz. Há de salientar até aqui que o goleiro João Vitor de Varginha tem se mostrado muito seguro. Realmente, até o momento, é uma revelação aqui no jogo. E a gente não consegue ver a cobrança do escanteio, infelizmente. Aí a gente pediu para tirar a placa, cortar a árvore. É difícil. É difícil. Olha o Varginha, bola na área. Bernardo! Conseguiu o toque e a bola foi para fora. Nova TV, futebol para você. Já cobrou o tiro de meta o Friburgo Sport, Cauê. Gabriel. Juan. Kelvin pediu. Corta o camisa 3, Samuel. Não quer saber de brincadeira o zagueirão do Varginha. Dessa vez ele perdeu o kick, né? Deixou a bola quicar e perdeu. Seria uma ótima jogada do Friburgo Sport. Uma jogada construída desde sua zaga até o ataque. Kelvin, Pedro, bola na área. Corta de cabeça o Cauã. Lateral Varginha. Pede a bola. Fim de papo. Nesse primeiro tempo, de 0 para o Varginha, 0 para o Friburgo Sport. Vamos a um breve intervalo, voltaremos já, não saia daí, é rapidinho. Nova TV, futebol para você. Nada melhor do que curtir os bons momentos com quem a gente gosta na lanchonete Tutti Frutti. Hambúrgueres, salgados, tortas e vários tipos de sanduíches naturais. As melhores opções de sucos naturais e sorvete de dar água na boca. E tem aquele pãozinho fresquinho na chapa com cafezinho especial e uma deliciosa tapioca feita na hora. Qualidade e bom atendimento é na lanchonete Tutti Frutti. Praça Getúlio Vargas, 185 Centro, em frente à rodoviária urbana. Na hora de fazer suas compras, prefira sempre o Mercado Eringer. Uma estrutura completa para melhor atender. Oferece açougue com carnes em geral, carnes maturadas, tudo para seu churrasco com variedade e qualidade. Seção de hortifruti com frutas, verduras e legumes fresquinhos. E todos os dias uma oferta especial para você e sua família. Rua Pacheco do Almo, 180 Prado. Mercado Eringer. Mais economia no seu lar. TKM Construções é referência no mercado da construção civil em Nova Friburgo e região. Uma empresa que conta com profissionais altamente capacitados, empenhados em concluir cada obra com qualidade e eficiência. Uma das grandes qualidades da TKM é o planejamento no momento de construir os seus sonhos. A opção certa é a TKM Construções. 999-426074. A solução para sua construção tem nome: Andaimes Imperial. Temos uma grande variedade em equipamentos para locação que vai facilitar e agilizar sua obra. Balancinho individual, vibrador de concreto portátil, betoneiras, martelo demolidor, martelete perfurador, talha, máquina de pintura, guincho de coluna elétrico, andaimes e muito mais. Pensou em melhorar o andamento da sua obra? Andaimes Imperial. Rua Dom Pedro II, 145, Parque Imperial. Telefone 2522-3688 ou 99707-3955. Cantinho do Peixe, um dos mais novos restaurantes, com a paisagem deslumbrante de Janela das Andorinhas.
No cantinho, você encontra uma paisagem com área coberta, parquinho para as crianças, mesa com distanciamento, lago com peixe e toda a estrutura necessária para você se sentir bem. Com as famosas porções de isca de tilápia, você come aquele peixinho gostoso com um preço pra lá de especial. Aberto sábados, domingos e feriados, das 11 às 18 horas. Cantinho do Peixe, em Janela das Andorinhas. Muito bem, de volta do intervalo, direto de Varginha. Vamos acompanhar já já o segundo tempo de Varginha e Friburgo Sporting. Cláudio, expectativa para esse segundo tempo? Expectativa é das melhores. O primeiro tempo foi muito pegado, muito disputado. Friburgo Sporting teve ligeiramente melhor, mais consciente em campo, perto de fazer o gol, só não fez o seu gol porque o goleiro João Vitor realmente do Varginha esteve muito bem em campo. Dinheiro. Mas a zaga do Friburgo Sport esteve bem e o time do Varginha tentou nos contra-ataques ou em erros do Friburgo Sport tentou fazer o gol, mas encontrou muita dificuldade porque a defesa do Friburgo Sport esteve muito bem nesse primeiro tempo. Então a gente espera um jogo muito pesado, já que a estreia do Varginha tentando sua primeira vitória ou seu primeiro ponto, e o Friburgo Sport tentando embalar de vez depois da grande vitória sobre o Friburguense. Vai rolar a bola no segundo tempo. Aí a saída de bola vai ser do Varginha. Bola rolando! E o Bruno Medeiros está marcando o que aí, gente? Está marcando falta para o Varginha. Aí vai cobrar a falta o Bittencourt. Aí fica olhando. Cobra a falta. Friburgo Sport com Pedro, corta por baixo. Gabriel. Lateral Friburgo Sport. O jogo começa pegado, né? Bate muito, um bate-rebate ali no meio de campo. E vai ser assim a tônica devido ao campo. Os times estão buscando resultado. A bola quica bastante nesse gramado. Por vezes ela agarra, por alguns lugares mais úmidos. Então vai ser assim. A falta para o Friburgo Sporting. Luiz Gabriel vai fazer a cobrança. O goleiro João Vitor pediu dois na barreira. O Bruno Medeiros, árbitro, vai conversando ali com os jogadores da barreira. O sol no rosto do jogador. E o Bruno está conversando. Agora sim autorizou. Luiz, cobrança de falta, pegou mal nessa bola. A bola na área do Varginha. Corta de qualquer maneira a defesa. O João Matheus. Lateral Friburgo Sporting. O chute! Rauan pegou bem nessa bola! Com perigo, Cláudio Amigão! É isso aí, Magno. Eu acho que o jogo está muito pegado, fechado. Esse é um lance individual, um chute de fora da área, que vai fazer a diferença nesse jogo. Vai cobrar o tiro de meta o goleirão João Vitor.
É o Campeonato Municipal Sub-17. Zero para o Varginha. Zero para o Friburgo Sporting. Corta de cabeça o Miguel. Bittencourt. João Matheus. Cláudio, uma confusão danada também na hora de passar a escalação, né? Do Varginha. Exatamente. Tem que prestar atenção, né? Exatamente. O que dificulta o nosso trabalho, né? Dificulta, a gente precisa realmente melhorar esse aspecto, porque a gente gosta de fazer uma boa transmissão, privilegiar, falar do jogador que tem qualidade, falar do time, dar os nomes certinhos. É bom para a carreira do jogador, quem quer seguir carreira, é bom para a transmissão, para todos. Corta de qualquer maneira o Cauã. E a gente não quer falar o nome errado do jogador, né? Infelizmente, se passa a escalação errado, infelizmente, aí dá problema. Até porque nessa idade, principalmente nessa idade, o jogador gosta, qualquer idade, mas jogador gosta. Tá iniciando, gosta de ver seu nome pronunciado certinho. Tá no início de carreira, seja no amador, seja no profissional. Então, o digno mesmo é você citar o nome do jogador corretamente. Kelvin vai na velocidade, corta ali o João. Pedro. Varginha vai tentando. Cláudio, amigão. Então, o jogo, bem, por enquanto, no segundo tempo, está bem pegado. Friburgo Sport teve algumas chances, né, de gol, está melhor em campo no momento, mas pelo campo ser pequeno, como a gente já falou aqui, as equipes também não estão se lançando à frente sem tomar um cuidado com a sua zaga. O jogo está muito brigado, muita disputa de bola, poucas chances de gol. Olha o chute! Teve alteração no gol do Friburgo Sport, né, Cláudio? Exato. Entrou o Kaique. Kaique. No lugar do João Vitor. Miguel. Rafael Lopes e o Matheus Cabanhas dando oportunidade ao goleirão Kaique. Kaique começou, né, como titular nos amistosos. Exatamente, não pôde jogar a primeira partida. Então o João Vitor jogou, fez uma boa partida o João Vitor. E agora a comissão técnica do Friburgo Sport dando essa oportunidade para Kaique pegar ritmo também, condições de jogo. Para pegar ritmo. Wendel. Cauê. Rauan. Carlos, o chute, a bola bate na defesa. Tem que chutar pro gol, tá certinho o Carlos Eduardo. Bernardo. Miguel. Passe errado do Miguel, deu de graça. Wendel, sai jogando. Cauê. Gabriel. Faço a avaliação aqui dos zagueiros do Friburgo Sporting, Miguel Castro, o Wendel, sabem sair jogando. Quando a situação está difícil, eles matam a bola. Sabem com categoria sair jogando e resolver a jogada. Miguel, despacha o perigo. E quando precisa jogar feio, também jogam como agora, vocês viram. Tira a defesa do Varginha. Pedro. Aí o Pedro forçou a jogada e a falta foi marcada. Aí o Bruno Medeiros dando a bronca danada nos dois jogadores. Acabou, falou o Bruno. Bruno advertindo ali o Wendel. Aliás, o Juan. Juan e o Bernardo, que já estão na disputa de bola aí há algum tempo em campo. Segundo Bruno, advertiu.
Aí falta para o Varginha. Bernardo. Bernardo na cobrança da falta. Corta Cauê. Aí fica caído Cauê e vai ser atendido. E vai ter alteração na equipe do Friburgo Sporting. Daqui a pouquinho, David e Pedro. O David é o camisa 20 que entrou no jogo do Friburguense e fez o gol da vitória. Exatamente, acreditou na jogada, o goleirão errou o kick da bola e acreditou na jogada e virou o jogo, fazendo com que o Friburgo Sporting vencesse o jogo. Fica caído ali o Cauê, entrou ali o Somália para fazer o atendimento. Sendo atendido ali o camisa 5, o Cauê. Vai ser substituído? Não, saiu, foi atendido. Sai e espera para ser o árbitro autorizar para poder voltar, né? Porque o atendimento foi dentro de campo, não tem maca, essas coisas todas, né, Cláudio? Exatamente. Bola na área do Friburgo Sporting. Olha o Varginha chegando com perigo. O chute, corta a defesa do Friburgo. Aí ficou caído na sequência o Kelvin. Bruno marcou falta sobre Kelvin. O Friburgo Sport, um time com muita qualidade, num campo maior, facilita, né, Cláudio? Facilita. Mas é que nós não estamos vendo aqui. Então aqui, se você se fechar... Não bate-rebate, esse jogo é, né, um campo que não está lá com essas condições todas, né? Tem algumas irregularidades. E fica complicado a bola rolar direitinho. Alteração no Friburgo Sporting. Entrou o Pedro e também o David. E não vai alcançar essa bola o Thomson. Lateral Friburgo Sporting. Luiz Gabriel. Miguel. Trabalha a bola com Carlos. Cauê. Tá pedindo Pedro Henrique. Chega por baixo João Matheus. É o Campeonato Municipal Sub-17. Carlos Wendel. Trabalha a bola com Miguel. Miguel Castro, lançamento em profundidade. Escanteio, teve o toque ali do Cauã. Um grande lançamento, podia ter resultado uma visão de jogo, né? Isso que eu estou dizendo para você, eles não sabem só sair, eles não sabem só pegar, combater, mas sabem sair jogando, sabem lançar também alguns jogadores da zaga do Friburgo Sport. Luiz... Cobra o escanteio. Olha a chance. O goleiro dá um soco. Carlos Eduardo. David. David. Passe errado. Bernardo recupera. Contra-ataque do Varginha. Thomson na velocidade. Pedro fecha por lá. Bola saiu. Lateral Friburgo Sporting. Não pode dar essa bobeira, né, Cláudio? Bernardo é um jogador rápido. Você viu que ele lançou... Pegou, tocou na bola, lançou rapidamente, não pode se descuidar. Saiu para o ataque de forma atabalhoada, sem ter uma cobertura. Agora eu vou dizer uma coisa para você, o goleiro do Varginha é um bom goleiro. O escanteio foi muito bem batido por Luiz Gabriel, mas ele saiu muito bem do gol, novamente. Pedro. Pedro vai levando essa bola. É agora o chutão do seu xará Pedro. Para lateral. Luiz Gabriel na cobrança do lateral. 0-0 o placar. Corta a defesa do Varginha. Cauê furou. Tentou pegar de primeira. Agora o chute do Wendel. Um chute meio com medo, né? Aí facilitou a defesa do Varginha. Thomson. Corta Miguel Castro. Exatamente, não brincou em serviço. Jogou feio agora.
no momento que precisava jogar. E um jogo começa a ficar feio, né, Cláudio? Exatamente. Aí o Varginha tem ido nos erros, só tem conseguido chegar no ataque nos erros do Friburgo Sport. Então... É, Kelvin. Contra-ataque do Friburgo Sport, hein? Quem sabe agora? Kelvin vai levando essa bola. Freou na marcação o João Matheus. David aperta na marcação. Pedro Henrique de cabeça. David. Kelvin é um bom jogador, mas dessa vez ele tinha um ataque precioso nos pés e demorou de passar a bola. Aí a falta para o Varginha cobrar. Marcou o toque de mão, não é verdade, né? Aí o Varginha vai fazer a cobrança. Com o Bittencourt. Bola na área. Cortou a defesa do Friburgo Sporting. Carlos Eduardo. É o camisa 18. Tentou na frente pro Kelvin. Corta o Varginha. Miguel. O jogo tá lá e cá. David roubou a bola. Só que o árbitro entendeu que o David cometeu falta. Aí fica caído ali. O Bittencourt. Aí o goleirão. O João vai cobrar a falta. Ele vai colocar lá no gol. Tem que ficar atento, Kaique, hein? João que mostra personalidade. Além de ter feito belas defesas, agora vai bater essa falta. Aí bola para a área. Aí passou por todo mundo. Nada, nada. Conseguiu aí um... Um escanteio, né? Um escanteio. Teve um toque do jogador do Friburgo Sporting. Escanteio que é sempre perigoso. Vai sem pressa para cobrar o escanteio. O goleiro Kaique preocupado pediu um ali na primeira trave. Bola na área. Quem é que sobe? Corta a defesa do Friburgo Sport. David na velocidade. Gabriel. Gabriel fez a jogada, limpou o camisa 17. Uma jogada, o Pedro. Jogada muito bonita, pena que não conseguiu dar sequência no contra-ataque que seria importante para o Friburgo Sport. João vai fazer a cobrança do lateral. E cobrou de forma errada, né? Falta. Exatamente. Fundamento. Faltou fundamento. Tem que treinar mais isso, né? Esses jogadores do Sub-17. Tá. Exato. Errando o lateral pra caramba. É como diria o povo do futebol, não fez escolinha do Bimba, do falecido Bimba, né? Exatamente. Tinha a escolinha do Bimba, tinha do Parodi, que é antigo também. Enfim. Luiz Gabriel, chutão pra frente. Cauê. Pedro Henrique. Vai recomeçar com o goleiro. Kaique. Kaique se atrapalhou, não pode. Kaique se desesperou desnecessariamente. Luiz, o chute de longe pegou mal nessa bola. E tem uma coisa também, Cláudio. A gente vê a bola, que não é uma bola oficial do jogo, igual aquela bola que o Friburgo Sport tem, que o Friburguense tem. Né? Às vezes dificulta também a bola ruim na hora do chute. Exatamente. Se o campo talvez não esteja ajudando muito. Você imagina com uma bola que também não ajuda. Uma marcação feroz, sem muito espaço no campo. Poucas jogadas bonitas construídas, algumas, talvez. É, saiu o cartão amarelo aí no jogo, né? Saiu, acho que o cartão amarelo foi para Luiz Gabriel, se não me engano. Exatamente, camisa 6 do Friburgo Sport. João Vitor cobra a falta. Lateral para quem? Lateral para o Varginha. João, sem pressa. O tempo vai passando. 0-0. Bernardo tentou o toque.
Tira de qualquer maneira o Carlos Wendel. Bateu, me parece que ao tirar, que o Kelvin tentou tirar, racionar o ataque, bateu na mão do Kelvin. E o Bruno estava em cima do lance, marcou. Aí a falta para ser cobrado. Falta aí no bico da grande área, a falta um pouco mais para trás, é sempre uma falta perigosa. Ali no bate-rebate pode ser gol. O Friburgo Sport tomou um gol contra o Friburguense assim. A falta vai ser cobrada. Camisa 10, Bittencourt. É isso, Cláudio. Tomara que esteja certo essa escalação, esse rolo danado aí na relação desses jogadores. Exatamente. Né? 10 aqui para mim está Bittencourt. Cobra a falta, a bola explode na barreira. A bola vai para a área. Quem é que sobe? Está impedido o ataque do Varginha. Está dizendo que o Bernardo fez a volta, né? Retornou ali na posição de impedimento. É o Campeonato Municipal Sub-17. Friburgo Sporting, Varginha, Varginha e Friburgo Sporting, 0-0. Estamos em Varginha, terra boa. Carlos recebe essa bola. Gabriel briga. David entrou bem novamente. Entrou, né? Bem, mas alguém precisa chegar para tocar com ele, porque ele está sozinho aqui. O 7 precisa chegar, o Pedro chegar junto para tocar. Lateral cobrado. Aí a bola vai quicando, ninguém tira. Agora vai sair em lateral. A bola também não para em jogo, né, Cláudio? Não para. Poucos minutos de bola realmente rolando, de qualidade. Carlos Eduardo. Kelvin. Tá valendo. Kelvin, cruzamento, David de cabeça. Faz a defesa o goleirão. Tem pressa. Miguel, corta. Kelvin, Gabriel, o chute. Não caprichou dessa vez. É só tiro de meta, era a chance do Friburgo Sporting. Exatamente, um lance perigoso, mas infelizmente... não pegou bem na bola o atacante do Friburgo Sporting. Não é? Mando um abraço para o nosso amigo Thiago, da Concept Lingerie. Para o Geraldo Eringe, do Mercado Eringe. Para o Thiago, da Teca M Construções. Marquinhos, da lanchonete Tutti Frutti. Para o Marconi Medeiros, o Endo Guadalupe, diretores da Nova TV, dando essa estrutura para fazer a transmissão do Campeonato Municipal Sub-17. Que perigo essa bola, hein? Deu bobeira ali, o Arthur manda seguir, ficou caído o Pedro Henrique. O Arthur não quis saber de marcar falta, não. David, foi deixar essa bola passar, não conseguiu. O Endo ficou sentindo ali o Endo e a falta foi marcada. Também tinha sido um toque de mão do número 10, o Bittencourt também. É o que o Cabanes falou, não joga bonito. A zaga do Friburgo Sport sabe sair jogando? Sabe sair jogando, mas tem momentos do jogo, esse é um momento crucial, que você não pode cruzar a bola no meio da área. Ou tentar drible perto da sua área. Pode resultar num gol, isso é fatal. O Endo. Bola para a área. Você atrapalhou ali o David. Com o Gabriel. Olha, a bola saiu. Lateral para a equipe do Varginha. O jogo até aqui, Cláudio. O jogo até aqui é pegado. É um jogo que o Friburgo Sport tenta alçar sua segunda vitória, mas está encontrando dificuldades aqui. Num campo do Varginha, joga contra o dono da casa, que também joga com muita raça. É um jogo parelho, Friburgo Sport ligeiramente melhor, mas não conseguiu fazer o gol
porque realmente o Varginha se defende muito bem. E o goleirão também tem se mostrado positivamente um goleiro muito bom, o goleiro do Varginha. Aí a falta em cima do Cauê, uma falta de frente para o gol. É uma ótima oportunidade para tentar surpreender o goleiro do Varginha. Creio que só um chute realmente de fora da área, mesmo assim o goleiro do Varginha pegou uns dois ou três, ou um drible perto da área, pode fazer a diferença, porque o jogo até agora ficou ali pela intermediária, sem esses lances simultâneos de perigo. Saiu o Kelvin com a camisa 9, entrou 19, Hudson, na equipe do Friburgo Sporting. Luiz Gabriel vai fazer a cobrança da falta ou o Miguel Castro? 3 na barreira, pediu o goleirão. De repente o toque ali do Miguel e o chute do Luiz Gabriel. Vai ser autorizado, 4 na barreira. O goleiro vai armando a sua barreira. Vai protegendo o canto. Luiz, o chute, a bola passou por cima. Passou com perigo e foi embora pela linha de fundo. Mais uma vez o Luiz Gabriel chutando muito bem, mas hoje não teve sorte ainda de acertar um chute assim no gol. E mesmo que chute no gol, nós temos ali o bom goleiro do Varginha. Aí a falta do Pedro Henrique. Cometeu a falta, o Pedro segurou ali o jogador do Varginha. Agora é vez do Kaique armar sua barreira. E não tomar o gol. Exatamente. Nós estamos já no momento crucial do jogo. Todo cuidado é pouco. Numa bola parada, você pode tomar o gol. Nós vimos isso no jogo anterior. Bittencourt vai fazer a cobrança da falta. Aliás, nós vimos dois gols no jogo anterior contra o Friburguense de bola parada. Autorizado! Bola na área! Kaique ficou, saiu o zagueirão tocando. Despacha ali para a lateral o camisa 7, Pedro. Pedro fez uma bela antecipação. Camisa 7, Gabriel, né? Camisa 7, Gabriel. Perdão, 7, é isso aí. É Gabriel, Cláudio. 7, Gabriel. Bruno tá marcando o que? O Bruno Medeiros. Tiro de meta para o Friburgo Sporting. O camisa 7, Pedro. É da equipe do Varginha, né? Miguel. A Miguel espera o time sair. Miguel. A bola passou. Carlos aperta ali. Pedro, chute! O chute do Gabriel, camisa 7, a bola pra fora! Magno, arriscaria dizer que isso foi uma grande chance, talvez a melhor chance do segundo tempo. Ele teve de frente para a grande área, sozinho, encheu o pé, chutando por cima do gol. Uma chance importante, que seria primordial para o Friburgo Sport se converter esse gol. Olha o Varginha, Thompson, a bola saiu. Lateral para a equipe do Friburgo Sport. Tem pressa, Hudson, Cauê. Bittencourt vai apertando ali, Cauê com dificuldade para sair jogando. Lateral Friburgo Sport. O Varginha vai sufocando também os jogadores do Friburgo Sport. Luiz cobra o lateral. Carlos. Samuel. Bernardo, briga pela bola, corta de cabeça Miguel Castro. Magno, realmente o Varginha assim, avançou um pouco,
o seu técnico, o Cláudio Leandro, avançando o seu time, deixou só dois na retaguarda, e avançando o seu time, tentando marcar o primeiro gol. Melhorou muito nesses últimos 5 minutos no jogo, o time do Varginha. O Bruno Medeiros está marcando o lateral para a equipe do Varginha. João faz a cobrança. Corta ali o Gabriel. João cobra. Corta Pedro. Pedro do Friburgo Sporting. É chutão para lá, chutão para cá, jogo pegado. Mas é um jogo muito disputado até aqui. As duas equipes querendo a vitória, não abdicando de tentar a vitória todo o tempo. É o Campeonato Municipal Sub-17, 0 para o Varginha, 0 para o Friburgo Sporting. Aí saiu o Pedro, entrou o João. Da equipe do Friburgo Sporting. Pedro Henrique. Sai jogando. Varginha fica com a bola. Cauê chega. Lateral Varginha. Varginha cobra o lateral. Bernardo. João Matheus. Pedro. Corta o Gabriel. Roubou a bola o Gabriel. Contra-ataque do Friburgo Sport por baixo. João Matheus. Já já vai ter alteração na equipe do Varginha. Gabriel. Tenta o passe. Cortou o Varginha. Miguel deu de graça para o Simon. Bernardo vai levando. Joga para a lateral o João Vitor. Tá difícil de encaixar um contra-ataque o Friburgo Sporting. Na hora de fazer o terceiro passe, né? Não consegue. Exatamente. Mas o Varginha tem melhorado muito. Muito, muito. Conseguiu se organizar em campo e tem dominado, pelo menos assim, as ações na intermediária. Não tem levado tanto perigo ao goleiro do Friburgo Sporting, mas tem dominado as ações até dos 5 minutos para cá. Gabriel se livrou da marcação, quem sabe agora. A bola na frente para o David. David, saiu o goleirão! E jogou para a lateral, saiu na hora H o goleirão. David cobra o lateral. Luiz Gabriel, cruzamento na área, o desvio. Vai tentar evitar a saída de bola o Carlos. Lateral para o Varginha. Aperta Hudson. Pedro. Cauê. Wendel. Cauê. O Friburgo Sport consegue roubar a bola e perde na sequência também, né? Aí não dá, né, Cláudio? Bate, rebate. Bittencourt com Wendel. Agora contra-ataque do Friburgo Sport. Quem sabe agora? Quem sabe agora? Carlos, cruzamento na área. David domina. Subiu a bandeira marcando impedimento do ataque do Friburgo Sporting. Aí foi punido com um cartão amarelo, camisa 20 do Friburgo Sporting. Que reclamou. Talvez na hora do lançamento tenha feito a opção errada. João Vitor. Gabriel de cabeça. Não tem jeito, né, Cláudio? Não tem jeito. A bola dificilmente fica dentro de campo. Dentro de campo.
E não rola, né? Aí fica feio o jogo. Um jogo feio. É um bate-rebate danado. João cobra o lateral. Miguel. Hudson. De cabeça. Gabriel. Wendel. Bola pro ataque. Domina Gabriel. Dominou pro adversário, né? Miguel. Ficou procurando a bola. Wendel chegou. Chegou firme. Ajudou seu companheiro. Luiz Gabriel. Lançamento. Para a área, Carlos Eduardo pode marcar, bateu para o gol, defendeu o goleiro! Faz grande defesa, João Vitor do Varginha! Um belíssimo lançamento de Luiz Gabriel, João Vitor. E o João Vitor, realmente, João Vitor pegou essa bola, mais uma grande defesa do goleiro do Varginha. Olha o Friburgo Sport! Bola para a área. Kaique deixou quicar e fez a defesa. E sai jogando com o Wendel. Miguel pediu. O Wendel. Que jogada perigosa. Miguel. Trabalha a bola com o Cauê. Faz inversão. Carlos Eduardo tem espaço. Carlos Eduardo tem espaço. Trabalhou a bola com o Gabriel. Quem sabe agora. Tentou o chute. Olha o David. Muitas chances que não podem ser desperdiçadas. De frente para o gol, já não é a primeira bola, já três bolas parecidas. Chutam porque estão afoitos, estão querendo a vitória. E acabam não concluindo com tranquilidade. E a jogada do Friburgo Sport é por aqui, com o Carlos Eduardo, né? Pela direita. Carlos Eduardo que quase fez o gol e só não fez o gol no lance anterior. Porque o belo goleiro João Vitor estava em cima do lance. Wendel. Aí deu a bola de graça para o Varginha. Tira de qualquer maneira a defesa do Friburgo Sporting. David coloca no chão. Luiz Gabriel. A marcação é forte em cima dele. Lateral para o Friburgo Sporting. Vai fazer a cobrança do lateral. Cobra para Carlos Eduardo na velocidade. Corta de qualquer maneira a defesa do Varginha. É só pressão do Friburgo Sport. David recebeu essa bola na cobrança do lateral. Chega na marcação o João Matheus. Lateral para o Varginha, Cláudio. Friburgo Sport deve ficar atento. Já não é a primeira vez que o Bernardo entra ali, tentando entrar nas costas do zagueiro do Friburgo Sport. O Wendel, que está muito bem no jogo, não permitiu. Mas se houver um erro, ele vai na cara do gol. E o 10 está um pouco mais recuado para auxiliar exatamente o Bernardo. Caiu o Bernardo. Bola para o ataque. Hudson vai apertar. Ganha o lateral, o Friburgo Sport. Hudson, demorou demais para cobrar o lateral e cobrou errado. Demorou um ano para cobrar o lateral e cobrou de forma errada, Cláudio. Mais um lateral cobrado de forma errada, não é? Vai ter alteração na equipe do Friburgo Sport. Vai entrar o jovem Kaique. E sai o Gabriel. O que, que pode mudar, Cláudio? É o tudo ou nada? Exatamente. Cabanhas vai tentar o tudo ou nada. O jogo está bom para o Friburgo Sporting. O Friburgo Sporting cresceu nos últimos minutos. Nos últimos 5 minutos. O jogo vem alternando. Momentos em que o Varginha está melhor. Agora, nesse momento, o Friburgo Sporting está melhor. O jogo continua pegado. Então, entrando um jogador com mais gás ali no, pelo meio de campo, vai, pode fazer a diferença. É o que Cabanha está tentando aqui no Friburgo Sport. Um gás novo para que possa sair uma jogada e o Friburgo Sport sair com a vitória daqui, de Varginha. Kaique com cabelo pintado ali, carnaval. Kaique entra estiloso em campo. Vamos ver se o futebol vai ser estiloso dentro do gramado. É, tem isso também. Enquanto isso, fica caído ali o jogador Pedro.
do Varginha, vai ganhando aquele tempo, né? Kaique, que é bem novo, né? Novo, 14 anos, né? 14 anos. Ele tá com o braço cruzado ali, abaixo, ó. Abaixo da idade aí, da... Tem jogadores de 16, 14, 15, 17 anos aqui em campo. Exatamente, né? O jogador se levantou. O 17, Pedro. Vai ter que sair de campo, vai ter que sair, vai caminhando, o tempo vai passando para o desespero aí. Vai caminhando vagarosamente, não sei se o resultado é bom para o Varginha jogando em casa, ou 0-0, não sei. Friburgo Sport está com uma vitória. David. Hudson. David é o jogador mais arisco, né, que o próprio Hudson, né? Olha o Varginha. Tenta me dar o contra-ataque. Miguel. Deu a bola na fogueira pro Cauê. Pedro Henrique. Kaique. Lateral, Friburgo Sporting. Tem pressa. Hudson. Tá batendo o lateral pro chão. Tá batendo... Pisando na linha, levantando pisando o pé. Na linha. É, porque estão afoitos, estão querendo a vitória, uma segunda vitória. Não pode. Carlos estão, Eduardo. Estão querendo, né? Estão observando que podem vencer o jogo e estão afoitos. Hudson. Queria falta. Deu a vantagem. Kaique. Pra cima da marcação. Olha o Kaique. Cauê. João Vitor. David. Luiz Gabriel estava por ali, mas... Uma tesoura ali, né? Quase que os dois jogadores do Varginha batem cabeça. É, o Thompson e sobra ali. A bola pro Luiz Gabriel. Lateral para o Friburgo Sporting. 3 minutos de acréscimos. 2? É, poderia até dar 5, né? Bola na área. O goleirão... Pega essa bola firme, o goleiro é bom, né? Goleiro que não falhou, não se mostrou falho até o momento. Kaique fica com a bola, sai jogando com Cauê. Cauê deu bobeira, foi empurrado. Foi empurrado Cauê, o árbitro manda seguir. Ignorou a falta. Varginha no ataque, Miguel. O Wendel muito bem na partida, muito bem. O Wendel não, Miguel Castro, perdão. E a falta é em cima do Luiz Gabriel, né? Aí não adianta. A equipe técnica do Friburgo Sport reclama muito, seria um contra-ataque muito importante no final de jogo. E foi parado com falta. Quem sabe agora? Todo mundo para a área para tentar o gol. Talvez nesse último minuto. Tem que caprichar o Miguel. Tem que pegar bem nessa bola. E tem que ficar atento por causa do contra-ataque. Vai sair cartão vermelho? Cartão amarelo para o Hudson. Cartão amarelo. E também para o camisa 3, Samuel do Varginha. Autorizado. Miguel, bola na área. Quem é que sobe? Subiu a defesa do Varginha no momento que Bruno Medeiros, o árbitro da partida, coloca um ponto final. De 0 para o Varginha, 0 para o Friburgo Sporting. Jogo bom, jogo, sabe, pegado. É, nos últimos momentos do jogo, o Friburgo Sport estava tentando, agora estava melhor em campo, mas durante o jogo, todo jogo, teve alternâncias entre Friburgo Sport melhor e Varginha. Foi um jogo muito bem disputado, nós já salientamos aqui as dificuldades do campo, não é? Os dois times de jovens tivemos muitos erros, muitas faltas, mas foi um bom jogo, não foi ruim para o Varginha, que inicia com empate, e para o Friburgo Sport, que soma os seus 4 pontos. 4 pontos na competição, um jogo, como o Cláudio falou, pegado. Um jogo super disputado, campo pequeno, a bola dificilmente vai rolar. É mais bola para fora do campo que dentro, né?
E a arbitragem da partida, Cláudio, a arbitragem do Bruno Medeiros, como é que foi para você? Algumas pessoas na arquibancada reclamaram, mas eu acho que a arbitragem do Bruno Medeiros foi uma arbitragem boa. Talvez com um lancezinho discutível aqui ou ali, mas foi uma arbitragem, sim, boa, segura, como sempre, em cima do lance. Os bandeirinhas também não titubearam, então posso classificar como uma arbitragem boa. Beleza então, Cláudio. Esse foi o Campeonato Municipal Sub-17, a terceira rodada. 0 para o Varginha, 0 para o Friburgo Sporting. Qual o próximo compromisso do Friburgo Sporting? Assopra para mim, produção. É contra o Grêmio de Conselheiro Paulino. O jogo vai ser aonde? No Nova Friburgo Futebol Clube, lá no CT do Nova Friburgo Futebol Clube. Então, o próximo compromisso do Friburgo Sporting será contra o Grêmio, né? A rodada, a quarta rodada toda será no Nova Friburgo Futebol Clube. Um grande abraço e até a próxima. Nova TV, futebol pra você. Nada melhor do que curtir os bons momentos com quem a gente gosta na lanchonete Tutti Frutti. Hambúrgueres, salgados, tortas e vários tipos de sanduíches naturais. As melhores opções de sucos naturais e sorvete de dar água na boca. E tem aquele pãozinho fresquinho na chapa com cafezinho especial e uma deliciosa tapioca feita na hora. Qualidade e bom atendimento é na lanchonete Tutti Frutti. Praça Getúlio Vargas, 185 Centro, em frente à Rodoviária Urbana. Na hora de fazer suas compras, prefira sempre o Mercado Eringer. Uma estrutura completa para melhor atender. Oferece açougue com carnes em geral, carnes maturadas, tudo para seu churrasco com variedade e qualidade. Seção de hortifruti com frutas, verduras e legumes fresquinhos. E todos os dias uma oferta especial para você e sua família. Rua Pacheco do Almo, 180 Prado. Mercado Eringer. Mais economia no seu lar. TKM Construções é referência no mercado da construção civil em Nova Friburgo e região. Uma empresa que conta com profissionais altamente capacitados, empenhados em concluir cada obra com qualidade e eficiência. Uma das grandes qualidades da TKM é o planejamento no momento de construir os seus sonhos. A opção certa é a TKM Construções. 999-426074. A solução para sua construção tem nome: Andaimes Imperial. Temos uma grande variedade em equipamentos para locação que vai facilitar e agilizar sua obra. Balancinho individual, vibrador de concreto portátil, betoneiras, martelo demolidor, martelete perfurador, talha, máquina de pintura, guincho de coluna elétrico, andaimes e muito mais. Pensou em melhorar o andamento da sua obra? Andaimes Imperial. Rua Dom Pedro II, 145, Parque Imperial. Telefone 2522-3688 ou 99707-3955. Cantinho do Peixe, um dos mais novos restaurantes, com a paisagem deslumbrante de Janela das Andorinhas. No cantinho, você encontra uma paisagem com área coberta, parquinho para as crianças, mesa com distanciamento, lago com peixe e toda a estrutura necessária para você se sentir bem. Com as famosas porções de isca de tilápia, você come aquele peixinho gostoso, com um preço pra lá de especial. Aberto sábados, domingos e feriados, das 11 às 18 horas. Cantinho do Peixe, em Janela das Andorinhas.